Neste mês de março, a Águas Guariroba recebeu a visita de moradores dos bairros Jardim Colorado, Dom Antônio Barbosa, Parque Lageado e Parque do Sol. A ação faz parte do programa Afluentes, que abre as portas da empresa e promove encontros com líderes comunitários de bairros de Campo Grande. Este ano, além das lideranças, os próprios moradores terão a oportunidade de conhecer de perto como funcionam os serviços de água e de esgoto da capital. O principal objetivo do programa Afluentes é aproximar a liderança comunitária da Águas Guariroba. E é, manter um canal aberto de comunicação entre o, o líder e a empresa. E agora essa inovação esse ano, a partir desse ano, nós começamos a trazer é, as, os moradores também, para que os moradores, juntamente com os líderes do seu, seu bairro, conheça é, a empresa, conheça o produto que ele está consumindo na casa dele, todos os trabalhos que nós estamos realizando. E reforçar mais ainda esse laço entre esse elo entre águas e liderança comunitária. E agora mais ainda com a comunidade. Na ocasião, os moradores conheceram a tecnologia utilizada para monitorar os sistemas de água e esgoto da cidade, através do CCO, o Centro de Controle Operacional da Águas Guariroba. É hoje que eu estou conhecendo o ambiente, estou achando muito bonito, muito bem organizado. Na estação de tratamento de água do Guariroba, a maior da capital, os visitantes acompanharam o trabalho realizado pela empresa para garantir a qualidade da água que chega a todas as casas da cidade. É bom, né, as águas de Guariroba fazer isso aí para nós, para que nós tenhamos o conhecimento de como que é bem feito o tratamento da água aqui no nosso Campo Grande. Atualmente, mais de 99% da população de Campo Grande tem acesso à água tratada em casa e mais de 64% contam com o serviço de coleta e tratamento de esgoto. Mesmo assim, muita gente ainda não sabe a importância desses serviços para a qualidade de vida da família. Através de ações como o Programa Fluentes, a Águas Guariroba busca disseminar na comunidade informações sobre saneamento, saúde e meio ambiente. Para mim isso é uma coisa muito significante, muito bacana, eu gostei demais, isso que eu tenho para falar, muito bom demais. Que aconteça mais vezes assim, trazendo a comunidade, mostrando que aí está inducando, estão conhecendo como é que é as coisas. Né? Quando a gente traz os moradores, os usuários... Eles tomam é, ciência do que a gente fala e de que os outros líderes falam na, na comunidade deles. que na verdade a gente está representando aqui quatro é a região. Né? E porque eles vê, eles vê o que realmente o custo que tem e o valor que é ter uma água tratada.